Vambora. Eu já vim aqui? Acho que não. A Nascente abrigou uma grande biblioteca. Ori, o conhecimento fluirá como água por suas paredes. Agora, muito do que existia se perdeu e a água está quieta. Vamos lá. Aqui é o Oaken. As lendas eram verdadeiras. Espírito, a biblioteca da Nascente. Olhe só todo esse conhecimento. Mas tem mais alguma coisa. Uma presença vil por perto. Aqui, não está sentindo cheiro? Parece que está vindo de algum lugar lá em cima. Poderia verificar enquanto eu dou uma olhada nestes livros? Se quiser melhorar suas habilidades, estou disponível. Escolhe fonte espiritual no mapa. Escolha a fonte espiritual no mapa e viajar com eles a qualquer lugar. Atacar com a pancada espiritual cria uma onda de choque. Conjure um orbe espiritual que ataque por você. Vamos pegar a pancada de choque. Vamos ver como que é. Cadê? Como que faz mesmo? Eu não lembro. Ai, gente, eu não me lembro como que eu uso os skills. Ah, é aqui. Ah, mas no caso isso não é um. Cadê? Eu não li direito, mas se eu não me engano era isso aqui mesmo. Era só passiva desse ataque. Deixa eu conversar com ele de novo para poder ler. Que isso? Olha o Wolf. Uma presença vil de fato. Ah,
Vamos depressa, tá. Morrer? Aqui eu tenho que concentrar. Ai, meu Deus. Droga, eu caí na água. Nossa, tudo de novo. Nossa, aqui eu tô indo mal, mas pelo menos tô sobrevivendo. Isso que tinha que fazer. Meu Deus! Deixe as águas fluírem. As águas correm novamente, rápidas e límpidas, brilhantes e pura. Você é muito valente, tão ensopado. Precisamos contar ao POC este é e o resto eu não li. Então a gente conseguiu fazer aqui, conseguimos concluir esse local. Mas falta isto e isto. Tá, tem espinho lá em cima, tem espinho aqui. Então ainda deve ter um jeito de subir. Aqui é uma corrida, não é? Olha o pedestal. Recompensa de desafio. Agora sim. Ainda tem alguma coisa ali. Eu acho que é a corrida, né? Nossa, não tô vendo nada, tá muito brilhoso ali.
É aqui, né? Chegamos, pessoal. Depois de umas boas tentativas, eu consegui chegar. Nossa, eu tenho que voltar daqui. Oh, mancada ter que voltar daqui, hein? Vamos lá, aqui a gente já pegou tudo. Aparentemente aqui sim. Ou não.